Como é o primeiro dia do supervisor sem experiência? A empresa faz um acompanhamento? Olha, a maioria das empresas, antes do supervisor assumir, ela coloca ele para andar com outro supervisor, para conhecer onde é que ficam os contratos, para conhecer alguns procedimentos da empresa. Eu sempre falo, não é bom você chegar sem saber nada. É bom você fazer o curso de supervisor para você facilitar o seu serviço. Primeiro que ajuda você na sua promoção e outra facilita você nas tomadas de decisão. É muito ruim você chegar cru de tudo. Então, é bom você fazer. Principalmente quem já é supervisor, é bom fazer o curso de supervisor, que aí você vai aprender a reduzir os custos da empresa, a tomar atitudes corretas na hora certa. E hoje, quem quiser fazer o curso de supervisor, é só chamar aqui, ó, que eu mando o link. Pede lá o link do curso de supervisor que eu mando para você. Sou vigia e o colega vigilante, mesmo posto. Ele ganha adicional de periculosidade e eu não. Tá certo isso? Nobre, isso aí é algo que foi dado por lei. Tem uma lei que garante ao vigilante ganhar o adicional de risco de vida, porque ele trabalha armado, ok? Então, essa lei garante que o vigilante recebe. E essa lei, ela não abrange o vigia, ok? Independente de estar certo ou não, né? Eu sei que o vigia também arrisca a vida dele, tá ali trabalhando, né? Tomando conta de uma propriedade, mas o vigilante tem isso garantido por lei. Para especialização florestal, quando sai o curso TKS Guerreiro? Nobre, é uma área muito pequena dentro da segurança privada, né? Muita gente pede, mas aí na hora que abre vaga, poucas pessoas vêm fazer o curso. Então, é um curso que leva muito tempo para você preparar, para você criar as aulas. Então, pode ser que tenha no futuro, mas nesse momento ainda não tem previsão. Estou registrado como vigia, mas tenho o curso A. Às vezes me recrutam para fazer missão de escolta. Nobre, não pode, né? Vigia não pode fazer missão de escolta. Eu sempre falo aqui, nobre, você tem que aproveitar que você está trabalhando e correr atrás de outro emprego. Não fica aí esperando pela empresa para ela te promover, para ela, né, te classificar como vigilante, para você ter uma oportunidade aí. Acaba fazendo coisa errada, que você pode acabar perdendo o seu certificado porque você fez um serviço errado para a empresa. Então, nobre, aproveita que você está trabalhando, faça bons cursos, curso de supervisor, táticas e técnicas bancárias. Cursos que vão chamar a atenção do mercado e facilitar que você entre muito mais rápido nesse mercado de trabalho, ok? Qualquer coisa, qualquer curso que você tiver, chama aqui que eu mando para você sair dessa empresa e entrar na empresa nova. Quando você tem todas as extensões, você precisa fazer reciclagem de todas elas? Todas as extensões têm validade de 2 anos, nobre. Você tem que fazer a reciclagem daquela que você estiver trabalhando. Por exemplo, se você está no transporte de valores, mas você tem escolta, mas não trabalha com escolta, não tem necessidade de você fazer a reciclagem daquilo que você não está trabalhando. E todas as extensões que você fizer te possibilita também trabalhar na patrimonial. Então, você faz a reciclagem somente daquela que você está trabalhando. 8045, vigilante mata o meliante e vai ficar sem trabalhar até for comprovada a legítima defesa. Não, não, na 18045 não consta isso. Não pode confundir de você ter feito algo errado, né? Algo que possa ser caracterizado lá como errado pela Polícia Federal, e você perdeu o seu certificado até eles investigarem. Outra coisa é você fazer algo certo dentro do seu trabalho, que é repelir uma injusta agressão e ou uma legítima defesa. E você não está errado e pode continuar trabalhando. Você é assegurado, inclusive você é assegurado por lei para isso, ok? Mas não pode ser confundido um ato de negligência ou imprudência com um ato que você poderia ter feito para salvar uma vida, etc. Não confunda uma coisa com a outra. Trabalho rede atacadista de madrugada externo. Pergunta, mestre. É obrigatório guarita? Não, nobre, nenhum contrato tem a obrigação de ter guarita. Tem que ter um local adequado para você poder fazer as suas refeições, fazer o seu livro de ocorrência, mas não necessariamente tem que ter uma guarita para você ficar. Sou vigia e o colega vigilante, mesmo posto.
Ele ganha adicional de periculosidade ou não, tá certo isso? Nobre, isso aí é algo que foi dado por lei. Tem uma lei que garante ao vigilante ganhar o adicional de risco de vida, porque ele trabalha armado, ok? Então, essa lei garante que o vigilante recebe. E essa lei, ela não abrange o vigia, ok? Independente de estar certo ou não. Eu sei que o vigia também arrisca a vida dele, está ali trabalhando, né, tomando conta de uma propriedade, mas o vigilante tem isso garantido por lei. Mestre, o estado de Santa Catarina, a escolta armada não tem piso. É certo as empresas pagarem a extra? Nobre, todo trabalhador ele tem um piso, que é o mínimo que ele pode receber, a não ser que você foi contratado como vigilante horista. Né, que é definida ali como horista, que você recebe por horas. Se você no seu contrato, o seu contrato consta como horista, você está nessa classificação aí que ganha pelas horas trabalhadas. Então você tem que verificar isso, entrar em contato com o seu sindicato para ver se é permitido isso lá, se o sindicato permite isso, para ver e pedir para ver também esse contrato seu, porque às vezes você não reparou no seu contrato que é horista, você está lá como horista, tá? Para te pagar fora do piso, somente contratando você como horista. Boa tarde. Como funciona os contratos de trabalho do vigilante patrimonial? É carteira assinada? Sinop, carteira assinada. Todo vigilante, para trabalhar de vigilante, vigilante, que é armado, que tem o curso de vigilante, empresa especializada e carteira assinada. Não pode vigilante trabalhar sem carteira assinada, ok? Tem gente que coloca aí como vigia, tá? E aí são outros tipos de contrato. Mas o vigilante, ele tem seu contrato com a empresa ali assinado, né? Conforme as normas da empresa, aceitando as normas da empresa e etc. E ele tem a carteira assinada também. É obrigatório ter a carteira assinada. Por que o giroflex da empresa de segurança só pode ser amarelo e branco? Qual a diferença do vermelho? É porque do vermelho ele caracteriza que ele é policial ou ambulância e etc. Então, para diferenciar um serviço que é privado de um serviço que é público, o privado ele tem que usar amarelo. QAP, gestão e segurança privada. Qual o valor do seu curso, mestre? Nobre, a gente trabalha aqui em parceria, né, com o Instituto Oliver e tá com valor promocional para fim de ano. Então, se você quer aproveitar esse fim de ano aí, valor promocional, sabe que todo final de ano, né, fazem promoção, já está valendo a promoção do curso Gestão de Segurança Privada. Então, você quer sair do ensino médio completo e passar a ter ensino superior completo? Chama aqui que eu mando o link para você da página do curso onde tem informações completas e o valor. Chama aqui, ó, no privado e pede o link que eu te mando. Fala um pouco da sua experiência na escolta armada. No Stories não dá para falar, né? Eu já fui plantonista de escolta armada, fui escolteiro também, viajei por vários estados desse Brasil. A gente sempre fala na escolta armada que cada viagem é um filme, é uma história, é um livro que dá para fazer. Então são muitas experiências. Mas lá no meu canal eu fiz vários vídeos lá sobre escolta armada, tá? Tem várias histórias interessantes que eu conto lá. Se você quer saber um pouquinho como é que é o dia a dia do escoteiro, assiste lá no nosso canal. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje, entrando nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo, são três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora, antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização
em liderança e pensando nisso para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial onde eu vou te dar R$200 de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo, curso Liderança e Técnicas Operacionais com certificado e hoje ainda tem brevê para te dar de bônus. É só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade. É a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas, porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder, um chefe de equipe, liderar uma equipe de segurança. Então não perca essa oportunidade. O link está aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Fica. Outra grande novidade aqui no nosso canal é que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços. Aqui embaixo tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante QAP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui do nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também, quer ser parceiro aqui do canal Vigilante QAP, lá também tem o nosso contato para você fazer contato com a gente aqui e ter sua empresa ali como empresa parceira, podendo dar desconto aí para a área de segurança privada. É isso aí, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like, se inscreva aqui no nosso canal, pega o link desse vídeo, compartilhe nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui, a você eu deixo um forte abraço, fui! Até a próxima!